cara azou ainda, mano. O cara ainda louco. Eu tô gravando, você quer que eu tô vendo? Tá no ar. Olha pra tu, rapaz. Cozinha. Cozinha. Tá bom, velho. Tá bom, mano. Tem que ter menos de minuto. Aí não dá a luta inteira. Caramba, valendo. Já acabou. Não sei. Peraí!